mas onde que não subiu? Foi um dos. Às 10h15, hora do debate, ali cada um de Lula saíram juntinhos do camarim e seguiram conversando para o estúdio. Todo mundo viu. No fim do debate, o diretor acompanhou Lula até o carro de novo. Por que tanta puxação de saco para um ladrão? Léo Dias revelou. Para sobreviver, a Globo quer e precisa de um investimento maior de capital estrangeiro. Só que a lei só permite até 30% no Brasil. Então a emissora vai ter a autorização por meio de uma canetada.